Por que acontece essa dor neuropática? Porque tem uma lesão do nervo. Qualquer área desse nosso nervo trigeminal, quando ele estiver afetado, ele pode levar a essa dor neuropática. Cerca de 10% dos tratamentos de canais podem levar a uma dor do tipo odontalgia típica. Cerca de 10 a 20% das instalações de implante podem levar a uma dor do tipo odontalgia atípica. Por quê? Porque a gente tem muito nervo nessa região. Olha o dente aqui como é que é. Olha a quantidade de inervação que tem nessa região aqui. É absurdo, é impressionante, tá? Então, qualquer lesão do nervo pode levar a uma odontalgia atípica. Toda lesão vai levar? Não, graças ao bom pai.